análise da equipe, conta tanto o jogo como o treino, análise do adversário e responsável pela prospecção de atletas a serem integrados pelo clube em conjunto com a diretoria. Bom, meu papel no treino é analisar os objetivos propostos pela comissão técnica de acordo com o rendimento dos jogadores. Os ajustes, que a gente chama, que são as correções, sejam individuais ou coletivas, e os acertos, que são as partes que a gente valoriza as ações dos atletas. Dentro da análise de treino, eu utilizo o iPad para fazer o tagueamento das ações mais importantes, de acordo com os objetivos propostos pela comissão técnica. Ou seja, a partir do que foi apresentado no treino, eu marco no iPad as ações que achamos importantes para poder reportar aos atletas e à comissão técnica depois.